Oi, lá, Patati. Olha que a gente acabou de encontrar. Aquele não é Cebolinha e a Mônica do Gibi? Verdade, Patatá. Parece que são eles mesmos. Ei, Patati, eu tive uma ideia. Olha lá o que eu vou fazer. Olha lá, Patati. Eu peguei o coelhinho da Mônica e pus perto do Cebolinha. Quando a Mônica ver isso, Cebolinha vai ver só. KKKKKK. A Mônica vai ficar uma fera. Opa! Onde tá meu coelhinho? Esse Cebolinha vai ver só. Nossa, uma surega é por mamãe. KKKKKK. Olha lá, Pantatá, a Marcha e a Dora Aventureira. Vamos lá? Então vamos lá, Y. KKKKKK. KKKKKK. A gente é muito engraçado, né, Patata? Agora, escolha um dedo. KKKKKK. Ei, Patati, aqui um bichinho. Ei, Patati, a gente é muito engraçado, né? Verdade, Patata. Tá com você. Tá com você.